Oi, gente! Eu vou mostrar uma coisinha para vocês. Aqui em casa são três quartos. O meu quarto, o quarto que era de Isabela, era, né? Porque ela não tá morando mais aqui, era dela, agora é quarto de hóspede. E o outro quarto que eu uso como depósito para guardar as coisas da loja, para fazer embalagem, para gravar vídeo, que é esse quarto que eu tô aqui. E de repente me deu um faniquito e eu falei: vou fazer umas mudanças gerais nesses quartos. Mudanças gerais. Uma mudança geral nos quartos. Gente, português é difícil às vezes, né? Bem, e aí resolvi mudar algumas coisas. Nesse quarto aqui, resolvi fazer uma transformação radical. E no outro quarto, que eu vou mostrar para vocês também, vou fazer uma mudança básica, até porque lá eu não me dá muita opção. E aí eu resolvi registrar para vocês como está hoje, para vocês ficarem bem ansiosos para ver como vai ficar depois. O meu erro foi que eu deveria ter tive essa ideia de gravar antes de começar a desmontar tudo aqui. Mas mesmo assim, dá pra ter uma ideia. E essa luz assim na minha cabeça. Eu estou com os trajes. Eu vou mostrar pra vocês os trajes que eu estou gravando. A gente vê assim daqui pra cima. Parece essas coisas de jornal que a gente assiste, todo mundo impecável e tá de chinelo de bermuda. Vou mostrar pra vocês como é que eu tô e depois vou mostrar como é que tá esse aqui e o outro quarto lá, pra depois eu mostrar como vai ficar. Eu acho que vai ficar muito bacana, porque minha cabeça tá assim, fervilhando de ideia. E eu quero ver se eu faço isso este final de semana. Porque na outra semana eu vou ter umas visitas muito especiais aqui em casa e eu quero que esteja tudo muito bonito, né? Então vamos lá. Olha como eu tô, olha o traje. Gorda com uma calça leg, de meia, com essa sandália bem assim discreta. Olha pra isso. E aproveitando que eu tô me olhando aqui nesse espelho, gente, eu tô com 74 quilos. 74! Eu, a partir de segunda, preciso urgente começar uma dieta, porque eu tô na vida do pão. Bem, vamos lá. Aqui nesse quarto, que já está todo bagunçado, tá, ele tá assim, ó. Aqui tem esse guarda-roupa. Essa. Eita, passou uma mulher gorda ali. Essa estante de livro, esses painéis, ali são meu softbox feito de caixa, a gaiola da minha netinha fofa, e umas coisas que eu tirei de quadro, não sei o quê. Tem essa cadeira, este móvel, essa prateleira, e está desse jeito. Deixa eu dar uma geralzinha. E aqui tem esse cabideiro. Então ele tá assim. Já tá tudo bagunçado porque eu comecei a desmontar tudo e só depois eu tive a ideia de gravar. E esse banheiro que eu uso como depósito de caixa. E tá esse caos aqui, né? Não vou dar nenhuma pista do que eu vou fazer. E agora vamos lá para o outro quarto que eu vou mostrar como que tá ficando. Até já comecei a botar umas coisas lá que nem era para mostrar agora, para ficar no depois. Bora lá no outro quarto. Me acompanha. Ih, lá vem uma gorda. Bem, esse é o quarto de Isa, tem essa entrada assim com essa prateleirinha. Vamos ligar a luz. E tá assim, ele tem um tecido na parede, então como tem esse tecido na parede, não me possibilita mudar muita coisa, né? Uma cama, um criado, esse negócio de passar ferro de roupa,
Que eu tô doida, eu quero vender esse negócio, sabia? Porque eu não uso, depois vai terminar estragando. Tá novinho. Uma cômoda, uma cortina, armário, espelho, banheiro, uma porta. Olha como tá feio isso. Dá pra ver aqui, ó. Como tá feio isso. Só adianto que eu vou pintar essa porta. Ali é o banheiro. Isso aqui era do meu closet. Eu já trouxe pra cá. Vou mostrar mais de longe. Vou mostrar mais de longe. Estão vendo, né? As mudanças, as principais mudanças desse quarto serão nesta parede. Porque aqui eu não tenho muito o que mexer, né? Então. E vou dar uma arrumada nesses armários. Eu vou mostrar para vocês a bagunça que tá isso aqui. Olha se tem condições disso. Alguém dormiu aqui e aí peguei os travesseiros, ou não sei o que, botei aqui. Olha o tanto de cabide que Isa tem. Olha, umas roupas que ela deixou aqui. Vou arrumar tudo isto. Quer ver outro? Ah, que curiosas! O outro, aqui nesse lugar onde tem esse gaveteiro, tinha um gaveteiro de madeira. Eu desmontei e uso pra guardar umas coisas lá no outro quarto. Também tá tudo bagunçado. Tudo isso será devidamente arrumado. Aqui também tem um espelho. Não, vou me esconder porque eu não tô aguentando me ver nesse espelho gorda. Então, epa, epa. Então, eu só não vou começar a fazer hoje, porque eu tô muito cansada. Bi fez uma pequena cirurgia hoje, acordei cedo, passei o dia no hospital, mas tá tudo bem, foi uma cirurgia tranquila. E amanhã vou ter que acordar cedo de novo, mas amanhã é sexta, e aí vem sábado e domingo que eu vou pegar firme. E quem assistiu meu outro vídeo viu eu reclamando que eu não ia mais fazer nada sábado e domingo. Mas o que eu tenho a dizer é que eu não tenho vergonha na cara. Eu já esqueci que eu fiquei cansada e já tô doida pra chegar o sábado e domingo pra fazer essas mudanças nesses dois quartos. Então é isso. Fica esperando o que é que vai vir por aí. Beijinho pra vocês. Tchau. O que quer dizer isso? Clica em curtir. Beijo, gente. Tchau.